Olha, o meu nome é Ângelo Flávio do Santo, mas só que de gelo não tenho nada, não. De gelo? De gelo. Por quê? Como assim? Ângelo. Ah, de Ângelo? Ah, de anjo, né? Eu até sou meio quentinho demais, viu? Ah, entendi. Graças a Deus, né, senhor? Ah, então. Tá certo. O senhor nascido onde, seu anjo? Eu nasci nessa redondezinha mesmo aqui, daqui a uns 150 metros, quando muito. Ô, seu Ângelo, o senhor era puxador de terço, é isso? Bom, quero dizer que no tempo que tinha bastante parceria, eu era assim. Mas agora eu até nem posso dizer que sou, porque o pessoal até aquela devoçãozinha, né, de São João, Santo Antônio, assim, nós não estamos vendo por aqui mais, viu? Então, puxar um terço aí, só a gente, haver uma voz só, não pega muito bem, tem que ter segunda e primeira, viu? Eu puxei terço lá naquela igrejinha de Santa Vitória, de onde Paraisópolis, ali, nas romarias que nós fazíamos lá. Então entrava na igrejinha ali. Então o parceiro meu era aquele Espírito Médio, um pretinho, bom de goela, que é quando ele abria o som da goela, era um disparate, viu? Então quer dizer que o puxador de terço sempre era eu. Era eu, era o seu anjo. É, sim. Como é que o senhor começou isso aí? Foi alguém pediu ou o senhor já quis fazer de pequeno? Como que era? Olha, aqui existia um puxador de terço aqui, que é chamado, era pai daqui de Gerardo Chico, que tem por ali. Viu? É o Zé Chico. O Zé Chico. É. Então ele tinha aí três rapazes, tudo chegado em cantoria. Então aconteceu que um dia saiu uma historinha lá. Eles disseram lá que se eu desse uma mãozinha, eles levantavam a igrejinha, com a minha ajudinha, levantavam a igrejinha logo no terreiro da casa lá. E eu topei, isso aí nem faz sim. Então, quero dizer que depois da igreja feito, nós marcávamos quase toda a tardinha, reuníamos lá, mas nenhum dos três não era capaz de ir empurrando sempre para mim, sempre para mim. Nós reuníamos essa noite e dizia, ah, é você mesmo, essa noite, ah, é você mesmo, essa noite, é você mesmo. Então aí a gente foi se servindo deles para a parceria, mas para pegar na frente ele não é capaz. Se eu não fosse, não tinha ela. O senhor tinha que idade? Eu tinha nesse tempo, eu casei em 55 com 29 anos. Eu acho que eu deveria ter 27 por aí, viu? Mas e o senhor aprendeu como? De escutar os outros rezar ou o senhor, algum livro? Bom, a gente pegava assim o esquema ali, do comecinho ali, do modo da entrada ali, rezava uma oraçãozinha, depois já entrava cantando. Deus, então era assim, sabe, agora a minha garganta é minha cansadinha. Não dá para o senhor cantar um pouquinho mais? Ah, quer dizer, fica meio cortadinho, não? Não fica... tem problema. Ah, é? Se o senhor puder fazer esse favor para cantar para nós, isso é a coisa mais importante que a gente tem. Mais um alvardinho, eu vou ajudar o senhor. Ah, ó, tá aí o ajudante, olha lá. Ah, vamos ver então, quem sabe, isso não é... divulga, não é dizer cantar nenhum. É só para dar uma divulgada. Se errar, não tem problema, passa para frente. Passa para frente, continua. Então ali tem aquela oração que é o Pai Nosso. O credo dos padres. Então aí, até essas alturas, não é cantoria ainda. É. Então quando terminava de rezar essa oração, aí que era a hora da pessoa a preparar a garganta, e entrava assim, macio e meio baixo. Deus, vó.
filha de Deus Padre. Então aí quem ia responder, aí ia dizer assim: Deus vos salve, Maria, Mãe de Deus, Filho. Não, agora vai para o dianteiro de novo. Deus vos salve, Maria, esposa do Espírito Santo. Aí responde, né? É o quem está respondendo. Deus vos salve, Maria, templo sacrário da Santíssima Trindade. Esse é os parceiros que estão respondendo. Então agora é que sai o Guarapati. É pegado mesmo, não dá espaço de nada. Quando fecha a boca lá, vai embora. Tá. Guarapati é do Filho, é do Espírito Santo. Sempre é de um século a secular. Amém. Esse eu respondo, quem está respondendo. É. Agora. Amado Jesus, José, Joaquim, Ana e Maria, assiste mais com piedade e nas últimas manias. É bonito isso aí. Eu tô um pouquinho meio... Não, mas tá bonitinho. Não, tá ótimo. Uhum. Eu acho que é importante os mais novos ver isso aqui, né? Bom, é, sim. Porque senão vai decolindo sempre, acabando em nada. Acaba, o que eu tô falando pra ele, acaba. Não é preciso, como diz, de traduzir um brasileiro que tenha visão para as coisas, não? É. Como é que nós, como diz o ditado... vamos se apagando devagarzinho. Então esses outros que vêm depois de nós aqui, onde é que eles vão pegar raiz? É, uma raizinha. Uma raizinha, não vai. É só por nós mesmo, seu anjo. É sim. É só por nós mesmo. Eu tava falando pra ele, seu anjo. O terço hoje, a gente reza aí que o senhor tá vendo. Mas já não é conforme a antiga, que antigamente era quatro pessoas só, não é mesmo? Quatro pessoas. Os quatro ali rezavam, dois na frente e dois atrás respondiam. Você não via uma conversa, né? É verdade. Hoje o povo, para dizer a verdade, até a criançada, pouco respeito tem.
Não é mesmo? Fica fazendo bagunça e coisa. Às vezes até muito não entra pra dentro, fica lá pra fora. É. Primeiro o cara vinha ver rezar, né? Sim. E você tinha que rezar um terço como se fosse um, você fazer uma gravação de um cantador com um disco, né? Tinha que ser igualzinho, não podia haver falha da voz. Dá recomendo de alma, você não lembra como que era? Bom, as palavras não. Não, né? Não. Quer dizer, a recomenda de alma é... No caso, por exemplo, a pessoa... Parece que uma porta fechada, saiu o pessoal dormindo. Então tem a matraquinha... Então, passa uns 10 segundinhos, mais ou menos. Aí o mestre entra aqui. Alerta, alerta, pecador adormecido. Reza o Padre Nosso com Ave Maria para as almas do purgatório. Seja pelo amor de Deus. Quando chega pelo amor de Deus, aí tem algum da parceria ele está ajudando a cantar. Ele sabe certinho a hora de ele entrar. Entrar junto. Ele beleza por causa disso. Porque quando a cantoria vai para mais de dois, tem que não pode três já apanhar o peito na hora. Que a cantoria não fica bem bonita. Para seguir certinho. É, então né? O terceiro tem que atrasar um pouquinho, mas saber que hora é a dele, viu? Porque eles cantavam em cinco, né, Sanjo? É. Então, esses um que vão chegando derradeiro, esse tem que saber a entrada. Vai. É igual o mutirão, por exemplo. O mutirão, quando a turma dá uma caída assim. A caída, vamos dizer, vão dando... A voz abaixa. É, vão dando de abaixar. Então, o reconto, então, ele entra aqui. Aí termina. É bonito. Como é que é essa história do mutirão? Quando a turma estava no mutirão, ia cantando, é isso? Bom, quer dizer, o mutirão tem isso, sabe? Quando chega, quando é cedo ainda, o pessoal vão só trabalhar. Então, ali quando vem o almoço, aí vem até uma cachaça também. Tá, o patrão, aquele bornal ali, 3-4 litrão de cachaça. Então a pessoa que bebe, sempre o cantador precisa beber um pouquinho. Para firmar a garganta, né? Então ele sai assim, diz, a turma, o cantador, quem que canta e tal e tal. Será que nós não rumo aqui umas três turmas, por exemplo? E por acaso, às vezes, em algum mutirão que eu andei por aí, tinha três turmas assim. Então é o seguinte, o cantador na frente tem que ser meio espertinho no modo de improvisar verso, que não é fácil não. E eu tinha verso. Aê, saê, pra passear. Ai, no jardim da Floribela. Aí eu tava ali. Da Floribela, ai, ai. Quer dizer, essa hora o reconto ainda não entrou. É. O cantador de tipo que remedeia. Que sobe por cima. Ai, vi um carnaru dobra no nome pé de rosa. De rosa amarela.
tinha muito dinheiro. Tem que ter um riquinho, tá bom mesmo. Então, quando aquele termina, o patrão grita, a outra turma, a turma do Serrano, a turma do Espírito, a turma do sítio. Então, não falta cantoria. Parava um, começava outro, né? Parava um, começava outro. Era isso bonito, era durante rapaz. O mutirão? Durante era o mutirão. Era para animar a turma, é isso? Para animar a turma. E sem parar, tudo trabalhando, entendeu? Os caras não paravam para cantar, né, senhor? Tá, mas os versos eram... O verso era inventado? Era inventado, a maior parte era inventado. E não tinha uma coisa de um bulir com o outro nessa hora? Não, na nossa turma não. No esquema que a gente cantava naquele tempo, não tinha essa história. Já bateu um outro, não. Não, né? Não. E tinha nome essa cantoria? Não tinha esse nome, não. Bom, aqui é só mutirão mesmo. Né? Mutirão. É, mutirão. Cantar mutirão. Ô, seu Ângelo, o que as mulheres iam fazer lá no mutirão? Bom, ia levar o lanche, o almoço, o café com mistura. Então, quem ia lá já estava testemunhando tudo. Agora, aquelas uma que estavam em casa, não via, zelando, né? As coisas, não via a cantoria. Aí pedia para cantar na casa. Pedia para cantar em casa. Aí, né, reunia a turminha e já estava num treino, a garganta já estava num treino. Medonho ali, viu? Quanto mais tarde, melhor fica. A casa fechada ali, então parece que vai. Seu Ângelo, o senhor está indo para 89 anos, né? O senhor é uma pessoa lúcida, conversa bem, lembra bem das coisas. Por que o senhor acha que o senhor tem essa saúde assim que o senhor tem? Como é que é isso? Como o senhor conseguiu? Agora o senhor me pegou, eu não sei. Proteção divina, né? Isso é proteção divina. Ah, isso é por aí, não? Graças a Deus. Mas eu acho que a proteção divina, tudo nós temos uma medida, não? Mas tem um que aproveita, o outro não. Eu acho que tem isso. Quem sabe, não? É, eu acho que sim. Agora, um pouco de ginástica. Eu sempre fiz, viu? Eu, às vezes, quando eu levanto da cama, eu faço como quem eu vou pegar uma moedinha no chão assim, umas três vezes, quando levanto com dois braços, estaco mesmo, e vou na moedinha de novo. Levanto de novo, estaco os braços outra vez e volto na moedinha. Moedinha nada, qualquer coisa, uma manchinha qualquer do chão. Só para dar um... Então isso eu tenho feito. Não, ele ainda pega um enxadãozinho, vai para a roça, cavoca, planta o feijãozinho dele, carpe. Ele sai daqui, vai em São Bento, é 10 quilômetros. Ele vai a pé e volta, tranquilo, andando. É verdade, seu Ângelo? É verdade. O senhor vai andando até São Bento? Vai andando agora, até São não, Bento. Voltar eu não posso dizer, porque às vezes sempre a gente compra uma matulazinha, então aí eu arrumo um taxista aí. Pra trazer. E aí fica meio pesado, né, pra voltar. Mas a pé pra cidade é normal ele. É normal. É normal ele. Ele não para. Ele então, mas não para. O eu senhor acho não que fala... a saúde dele, do homem, é isso. O homem tem que fazer exercício. Né? É que nem eu, a turma fala da minha idade. Eu tô quase pegando 70 também. Eu ainda monto num burro bravo e corto na escola ainda. Agora, entendeu? Mas eu não paro. Eu deitei ontem na cama, era meia-noite. As crianças levantaram em casa às 10 horas. Eu já tinha tirado leite, tratado de porco, já tinha pegado o cavalo, tinha ido no ar do campestre, tinha cercado duas vacas que escapou do meu pasto, voltei e tal. Na hora que eu cheguei, quentar o café, era quase 10 horas. Aí que eu estava levantando, eu falei, vocês já vive pouco, ainda vive dormindo. Eu acho que a saúde nossa é essa, o seu anjo não para. Ele está mexendo, eu gosto sei. Muito. Ele não, nem não para. A vida inteira, eu conheço ele aqui, que nós fomos criados quase que juntos aqui nesse lugar. Seu Ângelo, eu tenho uma curiosidade. Como que é o seu dia? O senhor acorda, que hora e como é que o senhor faz até a hora de dormir? Como é que eu faço até a hora de dormir? Falando em serviço? É. Não, falando em tudo. Até o que o senhor come, que hora que o senhor come, ou o que o senhor reza, a hora que o senhor reza. Não é só serviço, tudo. Faz um resumo do seu dia a dia, do seu dia, um dia normal. Complicado? Complicado. Não, quando eu sento na minha cama, e então, às vezes até tem uma brechinha ali em cima do meu quarto, que às vezes até o sol entra ali,
a réstia do sol entra. Então, para mim rezar mais oração primeiro, eu ponho, às vezes até eu levanto o braço e vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei neles o fogo do vosso amor, enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovarei a face da terra. Oremos. Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos corretamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e lucramos da vossa divina consolação por Cristo nosso Senhor. Amém. E depois eu vou continuar. Nós não deixar umas historinhas para os mais novos ver, ninguém vai ficar sabendo. Ah, ninguém vai ficar sabendo. Porque para começar, os próprios filhos nossos já saiu. Já está mais ou menos também, vendo um falar, pegou na internet, pegou no computador. Lê, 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 lê. Então, nós temos que deixar umas histórias nossas. Isso vai ficar gravado. Então. Entendeu?